Deus, o que foi? Querido, o que aconteceu? Os médicos descobrem que ele tem AIDS. Eu só vou falar isso uma vez e não vou repetir nunca mais. É AIDS. É isso que eu tenho. Você sabe o que é? Oh, querido. Ele recorda uma relação de contato íntimo com coristas em uma viagem de negócios. Abandonado pelos amigos e companheiros de trabalho, ele luta dia a dia com a doença. Ah, meu Deus. Ele não vai vir até aqui. Desculpe, mas eu vou... Senta aí. Não, desculpe, a Jane está grávida, eu não posso correr riscos. Eu acho que ele tem razão. George? Olá, pessoal. É um prazer ver que a velha tradição ainda está de pé. O que vocês estão fazendo aqui, Clark? Surpresos? O que acham de mim? O que estão fazendo aqui? Ora, é a última sexta-feira do mês, sempre almoçamos juntos, não? Os que não estão no exterior? Pois é, eu faltei algumas vezes, mas duvido que precise faltar outras. E ela descobre uma força interior que não conhecia. Amargo Amor, estreia nesta segunda, 10h30 da noite. Gandhi. Oferecimento Caninha 51. Uma boa ideia. Chevrolet e seus concessionários autorizados. Chevrolet, sua melhor marca. Urânia C, o lubrificante feito por quem entende de motores. Geomapas, mapas, plantas e globos, fone 233-0146. Pense em você, Clínica de Estética Kiel, Avenida Getúlio Vargas, 1790. Paul Scofield, Orson Welles, Susanna York, Robert Shaw, Vanessa Redgrave. Uma superprodução vencedora de 6 Oscars. O rei não está satisfeito com o senhor. Convicto de seus ideais religiosos, um nobre desafia Henrique VIII, o rei da Inglaterra. Sua vida repousa em suas mãos, Sir Thomas, em suas próprias mãos. O homem que não vendeu sua alma, hoje, no Festival de Sucessos. Oferecimento Philips e seus revendedores. Bem-vindo ao futuro, bem-vindo a Philips. A VASP informa a hora certa. Acerte suas viagens com a VASP. A VASP recebe você de braços abertos para você viajar na frota mais jovem do Brasil. Viaje bem, viaje VASP. Atenção, emissoras componentes da Rede Globo, para a contagem de 8 segundos. O Jornal da Globo começa agora com os assuntos que foram notícia nesta quinta-feira. Um terremoto sacode o sul da Califórnia e mata 3 pessoas em Los Angeles. No Rio, o Exército entrega à Polícia Federal 160 latas de maconha achadas no litoral do estado. No Golfo Pérsico, lanchas iranianas atacam 5 navios estrangeiros e morre o capitão de um barco australiano. Em São Paulo, o presidente Sarney confirma que vai propor um novo pacto político com mudanças no ministério. Já estão internadas no Rio 6 pessoas contaminadas pela radioatividade em Goiânia. O ministro da Fazenda volta dos Estados Unidos e diz que o Brasil não paga nada até o fim da negociação da dívida. E agora, as notícias da noite. Mais uma dura decisão contra o Brasil. É, o Banco Mundial suspende empréstimos. Essa foi a má notícia da reunião do FMI e do Banco Mundial que terminou hoje em Washington. Os ministros dos países devedores saíram da reunião considerando que houve um saldo positivo. O motivo do otimismo foi o discurso do secretário do Tesouro americano, James Baker, concordando com as teses defendidas pelos países em desenvolvimento, em especial o Brasil, para a negociação da dívida. Mas, apesar dos discursos favoráveis, o Banco Mundial, que reúne todos os países do mundo e é liderado pelos Estados Unidos, tomou 2 atitudes rigorosas contra o Brasil. Veja com Paulo Henrique Amorim. O Banco Mundial avisou anteontem a delegação brasileira em Washington que sem o FMI não tem mais dinheiro.
Enquanto o Brasil não assinar um acordo, pão, pão, queijo, queijo com o FMI, o Banco Mundial não solta mais um tostão para o Brasil. A primeira vítima dessa atitude mais rigorosa do Banco Mundial já é a Eletrobras. O Banco Mundial já engavetou um empréstimo de 500 milhões de dólares à Eletrobras, provavelmente porque 5 estados resolveram suspender o pagamento de um fundo que sustenta as finanças da Eletrobras. Enquanto a Eletrobras não conseguir recolher esse dinheiro, o Banco Mundial não desembolsa um tostão. Os 5 estados caloteiros são os seguintes: São Paulo, Minas Gerais, Paraná, Santa Catarina e o estado de Brasília. As indústrias continuam consumindo menos energia elétrica. Esse é um sinal claro de desaceleração. Os outros países da América Latina que declararam a moratória foram os seguintes: Bolívia, Jamaica, Equador, Costa Rica, Peru, Nicarágua e Cuba. É aquela história: diz-me com quem andas e dir-te-ei quem és. E em São Paulo, o ministro da Fazenda, Bressa Pereira, que chegou hoje dos Estados Unidos, reconheceu que os credores estão irritados com a moratória brasileira. Mas ele não perdeu o otimismo para a negociação com os bancos estrangeiros. Aí perguntaram ao ministro o que ele achava da decisão dos bancos que rejeitaram por unanimidade a proposta brasileira. Veja a resposta dele. Essa notícia é uma não notícia, né? Porque é óbvio que os bancos, na segunda reunião, não vão dizer está tudo ótimo, assinamos amanhã o acordo. Essa é uma reunião, essa é uma negociação que eu já disse vai demorar bastante tempo. Os banqueiros não querem dar os 10 bilhões de dólares, eles querem dar menos, evidente. Eles não querem spread zero, eles querem spread maior do que zero, evidentemente. E há várias outras coisas que eles vão querer discutir dentro da proposta. E isso é uma proposta normal, senta-se à mesa. Se na reunião de amanhã eles dissessem está tudo certo, está tudo definido, eu digo, está loucos. O plano cruzado gerou o desabastecimento, a cobrança de ágio em vários produtos e agravou a crise externa, o que provocou a moratória de fevereiro deste ano. Mas as empresas brasileiras tiveram bons lucros com o plano cruzado. É isso que mostra a publicação especial Melhores e Maiores, da revista Exame, depois de uma pesquisa feita em todo o país. Veja o resultado. O desempenho médio das 500 maiores empresas privadas no ano do cruzado foi o melhor dos últimos 10 anos. O lucro das estatais também foi surpreendente. Chegou a 60 bilhões de cruzados. Isso é maior do que a soma do lucro das 50 maiores empresas nacionais, das 50 maiores empresas estrangeiras e dos 50 maiores bancos. Em 31 setores da economia pesquisados, só 10% das empresas tiveram prejuízo. O comércio varejista foi o que teve o maior crescimento nas vendas, 33%. As empresas privadas campeãs de vendas foram a Shell, com 36 bilhões e 700 milhões de cruzados, a Volks, com 31 bilhões e 800 milhões, a Souza Cruz, com 30 bilhões e meio, e o grupo Pão de Açúcar, com 27 bilhões e 300 milhões de cruzados. A maior empresa do país continua sendo a Petrobras, com um faturamento de 191 bilhões e meio de cruzados, o que representa 5 vezes o faturamento da Shell, que é a maior empresa privada. Entre as melhores e maiores, a pesquisa selecionou 31 empresas, juntando vários critérios, mas só uma recebeu o título de empresa do ano. A festa de premiação aconteceu agora à noite no Palácio dos Bandeirantes, em São Paulo. A cerimônia foi prestigiada pelo presidente Sarney, 7 ministros de Estado e o governador de São Paulo, Orestes Quercia. Na plateia, a presença dos maiores industriais, comerciantes e banqueiros do país. Em um rápido discurso, o presidente Sarney apoiou a forma como as negociações da dívida externa estão sendo conduzidas e reafirmou que a linha de frente para a recuperação econômica do país é a iniciativa privada. Todas as empresas que mais se destacaram em 31 setores básicos da economia receberam prêmios. Mas o título de empresa do ano ficou com uma multinacional, a Rodia, que também foi considerada a melhor empresa do setor químico e petroquímico, pela administração estável e o bom nível de investimentos que mantém, mesmo em épocas de crise. Seguindo mais ou menos, em termos de volume, o que aconteceu em 1986. Nós estamos ainda crescendo em volume em 1987. Nós esperamos um crescimento no ano, um crescimento em volume da ordem de 7%. Thank you.
PMDB e a reforma do Ministério. CCV apresenta uma história emocionante. Cenas de paixão e ciúme, elegância, conforto e tecnologia que você vive toda vez que dirige um Chevrolet. Escolha o seu na CCV. Esta emoção não dá para perder. Em exibição no Trevo do Tarumã. Eu me emociono com coisas intrigantes. Por isso me apaixonei pela revista super interessante. Ela tem ciência, história, tecnologia, misticismo e todos os assuntos super curiosos deste mundo. E de outros também. Chegou o Super Interessante, a revista para quem pensa que já viu de tudo na vida. Eu nunca vi nada parecido. Existe uma força objetiva fazendo girar os melhores negócios quando se trata de consórcio. Com uma agilidade inigualável, possibilita aos seus grupos o sonho de conquistar os seus bens. Consórcio Objetiva, a melhor equipe de profissionais, a informação rápida e segura através do exclusivo teleconsórcio e uma sempre pronta solução para cada caso. Consórcio Objetiva, prova porque bom senso não é uma questão de sorte. Objetiva, o bom senso em consórcio. O protesto da indústria automobilística. A Auto Latina, empresa que reúne a Volkswagen e a Ford, suspende o faturamento dos veículos para os distribuidores das duas montadoras. É um protesto contra o aumento de 10,8% sobre o preço dos carros autorizado pelo governo. A Auto Latina acha que o reajuste é pequeno para as necessidades da indústria. Com a suspensão do faturamento, os revendedores vão ficar sem receber carros. A Fiat está com 1.800 carros estocados no pátio da fábrica de Betim, em Minas Gerais, por falta de autopeças. Segundo a direção da empresa, o mercado interno foi reaquecido com a queda do IPI, imposto sobre produtos industrializados, cobrado sobre os carros. As vendas subiram mais de 36% em agosto e a indústria de autopeças não acompanhou a alta. O Programa Nacional de Voluntariado, Pronave, e a Legião Brasileira de Assistência lançaram o Grande Prêmio Pronave LBA. Quem comprar um bilhete estará ajudando a LBA e o Pronave a implantar centros de convivência para milhares de idosos em todo o país. E ainda concorre a uma casa, um apartamento, 11 carros e vários outros prêmios. O sorteio é o da extração especial da Loteria Federal do próximo dia 13 de novembro. A reforma ministerial. O presidente Sarney vai esperar a definição do novo bloco de apoio político para mexer no governo. Mas até onde pode ir a reforma ministerial, hein? Álvaro Pereira. Os principais líderes do PMDB já não acreditam mais que o presidente Sarney vai fazer uma reforma ampla do ministério. Eles acham que o presidente pode até fazer a reforma, mas ela não terá a dimensão que o PFL, por exemplo, chegou a imaginar que pudesse ter. As mudanças no ministério vão refletir a nova base de apoio político do governo. E os principais líderes do PMDB não acreditam que essa base vai mudar tanto. No máximo, o presidente poderá trocar alguns ministros do PMDB e incluir na lista alguns nomes do PDS e do PTB, se esses partidos apoiarem o novo programa mínimo de governo. O presidente do PMDB, deputado Ulisses Guimarães, adotou com sucesso a tática de ganhar tempo. O PFL, através do senador Marco Maciel, propõe uma reforma ministerial ampla e imediata. Uma decisão de impacto que acabou não acontecendo. Agora a posição do PFL é de expectativa. Se a reforma gorar, a direção do PFL, que já rompeu com a Aliança Democrática, que já rompeu a aliança, ameaça romper também com o governo. Só amanhã o presidente Sarney deve concluir finalmente o texto do documento que ele está preparando e que vai discutir com os governadores e líderes partidários. O encontro do presidente Sarney com o deputado Ulisses Guimarães, anunciado e tantas vezes adiado, deve acontecer amanhã ou neste final de semana. E o plano mínimo de governo que o Palácio do Planalto está elaborando provocou hoje um comentário bem-humorado do deputado Ulisses Guimarães. Ao ser perguntado se conhecia o conteúdo do plano, o deputado Ulisses Guimarães respondeu: "Não sou adivinho, nem mágico de Oz." No Rio Grande do Sul, uma denúncia de corrupção administrativa. Alguns prefeitos teriam viajado para um congresso na Itália com tudo pago, em troca de contratos para obras de iluminação pública. A denúncia é do prefeito da cidade de Santo Ângelo, Mauro Azeredo,
que não aceitou participar do Congresso. O prefeito mostrou hoje os folhetos com a programação do Congresso Mundial de Prefeitos, que começou no domingo em Roma. Junto com a programação, o prefeito recebeu um orçamento para obras de iluminação de uma das ruas da cidade. Segundo o prefeito, ele passaria 16 dias na Europa com passagens, hotéis e passeios pagos, se autorizasse a obra e fizesse um pagamento de 200 mil cruzados. Nós não aceitamos porque estava prevista uma obra de eletrificação na cidade de Santo Ângelo, no valor de 6 milhões de cruzados, obra que nós realizamos por 2 milhões de cruzados, e porque é uma corrupção e nós não aceitamos esse tipo de intermediação. Os prefeitos das cidades de Santa Bárbara, Cruz Alta, Ajuricaba, Cruzeiro do Sul e Dom Pedrito já estão em Roma para o Congresso. As câmaras municipais dessas cidades já começaram a investigar a denúncia do prefeito de Santo Ângelo. Gabriel da Cachoeira, 1.100 quilômetros distante de Manaus, fronteira com a Venezuela. Ninguém ligava para São Gabriel da Cachoeira. Depois de levar o telefone a todos os municípios, o Ministério das Comunicações, cumprindo determinação do presidente José Sarney, está interligando a 10ª/1000ª localidade brasileira à rede nacional de telecomunicações. Para você poder dizer, alô São Gabriel da Cachoeira, alô Brasil, de norte a sul, de leste a oeste, onde houver Brasil. Além de todos os sintomas, a Idético sofre de um grande mal, o abandono. Não deixe o vírus da discriminação contaminar você. A AIDS não passa com o toque, com o carinho, com a convivência. E por enquanto, essa é uma das poucas coisas que o Idético tem para se sentir melhor. Você precisa evitar a AIDS, não as pessoas que têm AIDS. Em cada novela que eu faço, eu sou um tipo de pessoa. Mas nenhuma é igual a pessoa que eu sou na vida real. Por exemplo, matéria de dinheiro. Eu sou o sóbrio, faço questão de sempre guardar um pouco. E escolho as aplicações mais seguras. Para mim não existe nada mais sóbrio do que a poupança da Caixa Econômica Federal nos seus cento e tantos anos. Aqui, eu deixo meu dinheiro em total confiança. Poupança da Caixa. Segurança e rentabilidade. Qual é a onda? A onda é essa. Pensão para os filhos, tudo bem, mas para a ex-mulher, não. Este é o lema de uma nova associação que acaba de ser oficializada no Rio, com 300 sócios fundadores, a Associação dos Ex-Maridos Explorados. Estes ex-maridos são a favor de pagar a pensão aos filhos, mas eles não concordam em dar de 20% a 40% dos salários às ex-mulheres. Se uma funcionária pública que ganha, não tem filhos menores, tem casa própria, dada por mim, por que tem que continuar descontando uma pensão para essa mulher? E para oficializar a Associação dos Ex-Maridos Explorados, eles foram buscar apoio nas próprias mulheres. Eu acho que o apoio é mútuo, entende? Eu acho que não tem nada a ver o homem não apoiar a mulher não apoiar o homem. Nós fomos convidadas, entende? Mas as mulheres do movimento feminista não têm a mesma opinião. Eu achei um pouco uma ironia, uma espécie de provocação à existência do movimento de mulheres. Então, é justo que na hora que se desfaça esse casamento, que ela seja compensada por aquele tempo em que ela deixou de se profissionalizar. E na capital da tradicional família mineira, os ex-maridos foram ainda mais longe. Eles estão entrando na justiça para receber pensão das ex-mulheres. O autor de um dos primeiros pedidos foi esse homem, Astramiro Barreto. Ele ficou casado durante 11 anos e teve duas filhas que ficaram com a mulher depois da separação.
nunca pagou pensão à mulher e às filhas e há 3 anos entrou na justiça com pedido de pensão à ex-mulher. Depois que se separou, seu Altamiro tomou uma decisão que poucos homens se atrevem a tomar. Voltou para a casa da mamãe. Aqui, ele vive na condição de filho. Eu não sinto humilhado de pedir esse dinheiro. Não, continuo dizendo que não sinto nem humilhação, nem vergonha, nada. Para mim, isso é uma coisa mais natural. Eu que movi uma ação de separação, ele foi considerado culpado, foi determinado pelo juiz que ele pagasse a mim e as filhas pensão e nunca pagou, e não sei por que agora ele quer. Outro que não sente o menor constrangimento de depender da pensão da mulher é esse comerciante, João Fortunato Filizola. Filizola mora num apartamento de 2 cômodos num conjunto habitacional e vive dos rendimentos da poupança. Nós ficamos assim muitos anos casados e eu dediquei assim uma grande parte da minha vida a esse casamento. E de repente ele foi por água abaixo. Eu fiquei assim também numa pior, então eu estou pensando em pedir a pensão. Apesar de todas as dificuldades, o marido abandonado não perdeu nem o bom humor e nem o vigor físico. Ele se separou da mulher, dos 3 filhos, mas não quer se separar da boa vida. Toda a parte da manhã, ele passa jogando peteca. E quem financia o lazer são os amigos, que rateiam a mensalidade do clube. A ex-mulher de João Filizola vive do próprio salário como chefe de seção de um banco. Quanto ganha, ela não revela. Diz que dá para as despesas. E 30% desse salário, ela corre o risco de perder se o marido ganhar a causa na justiça. Eu tenho vergonha por ele, porque eu me senti orgulhosa na hora que o juiz me perguntou se eu precisava de pensão, de dizer para ele que eu nunca precisei do dinheiro dele. Nós, do MMM, eu acredito que nenhum de nós estaria à vontade vivendo as expensas de mulher. Um indivíduo que tem condição de trabalhar, assim como uma mulher que tem condição de trabalhar, não tem sentido de receber pensão. Sobe para 21 o número de pessoas contaminadas pela radioatividade em Goiânia. E agora os internados são os 4 policiais, 2 sargentos e 2 soldados da PM que tiveram contato manual com o Césio-137 na segunda-feira. Foram estes 4 policiais que foram chamados ao Ferro Velho, onde estava a peça contaminada. Hoje foi um dia de muita apreensão em Goiânia. Longas filas se formaram na porta do Estádio Olímpico, onde estão os técnicos da Comissão Nacional de Energia Nuclear. Muita gente assustada quis passar pelos detectores para saber se estava ou não contaminada. E sobe para 6 o número de mortos no terremoto que atingiu hoje a cidade de Los Angeles, nos Estados Unidos. 41 pessoas tiveram ataques do coração, 200 estão feridas e 20 edifícios foram destruídos. A costa da Califórnia faz parte do Círculo de Fogo, uma sucessão de falhas geológicas onde estão as regiões da Terra mais sujeitas a terremotos. Há milhares de anos, uma falha se abriu no litoral do México, criando o Golfo da Califórnia e o estado mexicano, conhecido como Baixa Califórnia. O prolongamento desta falha vai até o centro do terremoto, que matou pelo menos 10 mil pessoas há 10 anos. Na direção norte desta linha estão as cidades norte-americanas de Los Angeles e São Francisco. Ali, há pequenos tremores diários e, no futuro, a costa da Califórnia deve se transformar numa ilha. Os norte-americanos sabem de tudo e é por isso que o terremoto de hoje provocou tanto pavor. Passarinho de esposa não deu voo, porque o tiro partiu. Entre em forma com orientação especializada. Na NGM Physical Center, você paga uma mensalidade e usufrui de todas as atividades da academia, com horários livres e quantas vezes por semana você desejar. Dê nova forma ao seu corpo. Venha suar com a gente. NGM Physical Center, a academia mais moderna da cidade. Inscrições: 15 de novembro, 556, 13º andar da Galeria Lustosa. Fone 225-7719. Boa tarde. Onde eu poderia contratar serviço de agrimensura? Ah, corte e costura? Por favor, onde eu posso comprar densímetros? Densímetros. Alguém aí ouviu falar em densímetro? Inoculante para leguminosa? Nunca ouvi falar. Exportador de madeiras. É fácil. Exportador da faz. Você encontra tudo nas listas telefônicas. Mas especialmente para quem faz as compras da empresa, existe o Paraná Total, o guia de compras do empresário.
Paraná Total classifica num só volume as atividades empresariais do estado todo, cidade por cidade. É a lista classificada estadual mais consultada pelos compradores de empresas, presente em mais de 1000 localidades do Paraná. E a nova edição já vem toda reformulada para facilitar ainda mais as suas compras. E então, mais alguma coisa? Paraná Total. Quem procura, acha. Quem anuncia, vende mais. Futebol. O Botafogo perdeu a invencibilidade esta noite no Maracanã na abertura da quinta rodada da Taça União. O Vasco fez o gol aos 18 minutos do primeiro tempo. Roberto bate a falta, o goleiro não segura, Luiz Carlos entra e completa de cabeça. Vasco 1, Botafogo 0. Luiz Carlos para o Vasco! Veja agora este lance. Segundo tempo, Tony é derrubado na área. O juiz dá o pênalti. Berg cobra e o goleiro Acácio faz uma defesa incrível. Placar final, Vasco 1, Botafogo 0. E amanhã, o Internacional joga com o Palmeiras no Beira-Rio, em Porto Alegre. A partida vai ser transmitida pela Rede Globo para todo o país, menos para Porto Alegre. O Internacional é líder do Grupo B, junto com o Fluminense, com 6 pontos. Um dos responsáveis pela boa atuação do time é o goleiro Taffarel. Ele ainda não levou nenhum gol nessas 4 rodadas da Copa União e já é o novo ídolo da torcida do Internacional. Contra o Atlético Mineiro, ele pegou tudo. No jogo com o Botafogo, fechou o gol. Na última partida contra o Flamengo, evitou um gol de cabeça de Zico, mandando a bola para fora. Para o Inter chegar à liderança da Série B desta Copa União, com 6 gols a favor e nenhum contra, o goleiro Taffarel tem sido fundamental. Este gaúcho de Santa Rosa, que preferia jogar vôlei, em apenas 3 anos de carreira no futebol, já conseguiu diversos títulos defendendo seleções amadoras do Brasil. E guarda todas as notícias que os jornais publicam sobre ele. Além de levar chutes todo dia em treinos e jogos, o goleiro muitas vezes é o culpado pela derrota do time. Mas esta culpa Taffarel não está levando. Para estar em forma no campo, Taffarel treina duro. Por dia, ele defende, em média, 300 chutes. A gente é o último homem, se passar a bola pela gente é o gol, né? Então, claro que a responsabilidade é um pouco maior, mas é satisfatória. Nos Estados Unidos, uma lista do FBI revela que os grandes nomes da literatura americana estão na lista negra. Paulo Francis. Mais um escândalo. Esta semana, a revista New Yorker dá que quase todos os escritores famosos americanos estão fichados como comunistas pelo FBI, a Polícia Federal dos Estados Unidos. Ernest Hemingway, prêmio Nobel de Literatura, ele detestava Fidel Castro, achava que Fidel tinha roubado Cuba dele. Hemingway tinha uma casa em Cuba. William Faulkner, também prêmio Nobel, que só se interessava pela sua cidadezinha no interior de Mississippi. Não sabia a diferença entre comunismo e ciclismo. John Steinbeck, outro prêmio Nobel, escreveu um livro a favor da guerra do Vietnã, contra os comunistas. E até, pelo amor de Deus, Tennessee Williams, que se interessava mais por meninos do que por política. Por que esta loucura? O responsável foi J. Edgar Hoover, um bronco que dirigiu o FBI muitos anos. Era tão doidão que achava que qualquer pessoa que fizesse uma coisa tão anormal como escrever só podia ser comunista. O FBI de hoje já declarou que estas fichas acabaram, que não faz mais. Já fez o bastante para colocar o país em ridículo mundial. Já veio tarde esse ato de contrição. E falta muito pouco para a inauguração da 19ª Bienal de São Paulo, que abre na manhã desta sexta-feira. Muitos dos 400 artistas que participam da mostra estão terminando agora de madrugada a montagem de suas obras. David Mack é um escocês encantado com a sociedade industrial, com a produção sem fim de objetos idênticos. É nesses objetos que ele encontra o seu material de trabalho. Para a 19ª Bienal, ele resolveu fazer um trabalho com revistas. Queria 15 toneladas, mas conseguiu apenas 10.
foram suficientes. David Mack já trabalhou com pneus, com sapatos, com listas telefônicas, com livros. Agora são revistas. Ele explica que não trabalha com sucata, nem com materiais velhos ou destruídos. São objetos perfeitos. São revistas inteirinhas, que ele não recorta, não cola, não usa fita adesiva, nada. Apenas de vez em quando, na hora de colocar, usa um pouquinho d'água, porque as revistas novas escorregam. Com a umidade, elas ficam presas, depois com o peso, nada se move mais. Os objetos que ele encaixa no meio das revistas, normalmente são objetos de escritório, até alguma coisa de computador. Mas quando chegou aqui, alguém sugeriu a ele um trator. Ele achou boa ideia e resolveu colocar um trator também. Um interlúdio de Adélia Prado na voz de Fernanda Montenegro. O espetáculo estreia no Rio na próxima semana. Hoje os ensaios foram abertos ao público. Durante 1 hora e 15 minutos, dirigida por Naum Alves de Souza, Fernanda fala os textos da escritora mineira. Então o que é que Adélia fala? Adélia fala dessa vivência de pelo menos quase 6 décadas. E tantas coisas aconteceram no nosso país, aí fora, tantas ilusões, tanta resistência, tanta memória carregada, tanta, não digo ilusão perdida, pelo contrário, porque ela afirma isso com muita convicção, né? Que a vida é cheia de sonho e é dele que a gente deve viver, porque o sonho não morre, a vida morre, mas o sonho não morre. E a delicada engrenagem movimenta-se. Uma necessidade cósmica nos protege. Seis filhinhos me consolam. Não tenho mais tempo algum. O mel derrama-se. Uma ave amorosa e alimenta. Passarinho. Este é o nome do mais novo LP de Tom Jobim. O lançamento foi agora à noite no Rio com um show no Canecão. O Jornal da Globo acompanhou hoje à tarde o ensaio geral do maestro da bossa nova. Passarinho, que esposa não deu voo, porque tio. Muitas das 11 músicas do disco foram compostas por encomenda para trilhas de filmes e novelas. Passarinho, por exemplo, que dá o título ao disco, foi composta para a série O Tempo e o Vento. A banda que acompanha Tom neste show é a mesma que trabalha com ele há 3 anos. No coro estão Ana, sua mulher, Betinha, sua filha, Simone, Maúcha e Paula, além de Danilo Caymmi, que é o responsável pelas flautas e vocais. Tom, e esse trabalho com a banda que te acompanha há 3 anos, como é que é? É ótimo, essas moças bonitas, esses rapazes bonitos, né? Eles é que me tiram, me arrastam. Da sombra da bananeira e me botam aí no fogo, né? Mas nesse show, Tom também canta e toca músicas que ele nunca apresentou ao público. E antigos sucessos, como Chovendo na Roseira. Bom, o Jornal da Globo fica por aqui. Veja a seguir com Lilian Vitfib no Globo Economia, tudo sobre as novas regras do mercado financeiro e as mudanças nos investimentos e nos empréstimos. Uma boa noite para você. Uma boa noite para você e até amanhã. ZYB 391, TV Paranaense, Canal 12, Curitiba. Agora, o Globo Economia e o Jornal Estadual. Depois, no Festival de Sucessos, o homem que não vendeu a sua alma. Jovem formando da área de saúde. Ingresse no programa de apoio social especial integrado. Una-se aos profissionais civis e militares que já estão prestando assistência às populações carentes. Sua participação será equivalente ao serviço militar, proporcionando compensações e realização profissional.
Por ocasião do exame de seleção, informe-se nas sedes dos comandos militares. PASEI, garantindo no futuro...